Douglas Thiago, boa tarde, guerreiro. Quando os vigilantes vão poder trabalhar com a 1.40? Eu conheço a 1.40. Já passou da hora, obrigado, cara. Passou da hora, todo mundo sabe, cara. Os profissionais de segurança privada, pública, né? Outro dia teve uma live aí, teve um podcast aí, um agente aí de segurança pública até falou aqui do armamento que a gente usa, cara. Então, complicado. T8, 1-12. Num carro forte, competir com um bandido que chega aí com fuzil, bomba e o caramba 4, e a gente com as nossas armas de 1983, né? As armas ainda são as mesmas, então já passou da hora, cara. Bem, a gente sabe que já passou da hora, né? Isso aqui é esperar que os deputados aí possam fazer alguma coisa aí para mudar isso aqui, mas não vejo interesse da parte deles, né? Infelizmente, a nossa classe está abandonada.